Capítulo 3. Descida ao inferno. Senhoras e senhores, o Latim Ordinário apresenta a radionovela A Eneida em uma Fanfic, de Isadora Ramalho, baseada na obra A Eneida de Virgílio. Oferecimento: vinho Sambaco, o vinho que destrava. Didos Buffet, reserve sua festa online. Enéas é um homem famoso e querido não só pelos latinistas, mas por um público numeroso que, através do Spotify, acompanha suas aventuras, vibra com suas façanhas e aplaude suas ações corajosas em favor dos troianos. Os ventos, que mudaram, investem de lado e se levantam da banda do poente, e o ar se condensa em nuvens. Não há mais forças para lutar e resistir. Enéas e seus companheiros prosseguem e tomam o caminho para onde o destino chama. Já nos portos sicilianos, desembarcam. Companheiros, hoje faz exatamente um ano que meu pai nos deixou. Guardemos sobre esta terra os seus restos e ossos. Vamos juntos lhe atribuir as honras. Peçamos a ele ventos propícios que possa eu renovar todos os anos estas mesmas homenagens em tempos que um dia lhe serão dedicados. Se o dia nos for favorável, faremos uma corrida de navios. Depois, teremos corridas a pé, arremesso de dardos e flechas. Não tenham receio em lutar com um cesto de couro. Se apressem todos. Você foi impressão minha, o SNS estava praticamente ao Clodovil nesse momento. Couro cru, arrasou gatíssimo. E como diria Clodovil, esse enterro virou uma festa. Não, espera. Assim dizendo, orna a testa com murta e o pequeno Ascânio faz o mesmo, sendo copiado pelas outras crianças. É influencer que fala? Enéas, junto com seus milhares de seguidores, dirige-se ao túmulo. Ali, derrama na terra dois vasos de vinho puro. Dois de leite fresco, dois de sangue sagrado, de quem? Depois, joga flores vermelhas. Salve, meu querido pai. Não pude seguir viagem contigo. Ai, como o senhor me faz falta. O Ascânio está crescendo tão rápido. Ele está ficando cada dia mais forte e corajoso, como os membros da nossa família. E a personalidade? Ai, eu me vejo muito nele, meu pai. E ficando com os traços da minha mãe? É, ele vai me dar trabalho quando crescer. Mas eu acho que o senhor não teria gostado de primeira da Dido. Acharia ela extravagante demais. Ai, mas depois iria se render ao sorriso dela. E entenderia por que eu me apaixonei. Agora vou te deixar descansar em paz, meu pai. Seja onde sua alma estiver. Chega o dia esperado. A notícia dos jogos também chegava nas cidades vizinhas. Os jovens enchiam a praia, uns para ver os companheiros de Enéas, outros para concorrer. As recompensas são colocadas à vista. Vestes tingidas de púrpura e talentos de ouro e prata. Então, toda a floresta ressoa com os aplausos e os frêmitos dos espectadores, e as vozes partidas das praias ecoam nas colinas que as rodeiam. Ultrapassando os outros, nas ondas, passa primeiros dias, no meio da multidão fremente. Depois, Cloanto o segue de pé, superior pelos remos, mas retardado pelo peso da embarcação. Atrás deles, a baleia e o centauro se esforçam para superar um ao outro. Ora a baleia ocupa o primeiro lugar, ora passa o enorme centauro, ora os dois
avançam emparelhados e suas compridas quilhas sulcam as águas salgadas. Yes! E assim se passam 10 anos. Aos poucos, as memórias do que se passara nos últimos anos se esvaíam dos troianos, menos de Enéas. Dido ainda estava viva dentro dele, ainda que já estivesse conformado com o fato de que o destino superara o amor. O peso da maturidade abrandou a impulsividade do seu coração. Enéas se tornou o grande patriarca, conhecido pela sua bondade, coragem e piedade. Aquela já era a 10ª edição dos Jogos Olímpicos, digo, fúnebres. E antes que chegasse a última competição do dia, Enéas manda chamar seu filho. Chamem Ascânio e perguntem se ele já está preparado para a corrida de cavalos. Que ele traga as turmas para homenagear seu avô e se apresentar com suas armas. Quando menos se espera, Ascânio e os outros jovens já avançam a cavalo. A multidão que estava espalhada se afasta, deixando o campo livre. São 3 as turmas de cavaleiros e 3 os chefes que as dirigem. Uma coluna de jovens é acompanhada pelo jovem Príamo Neto, que revive o nome do avô. O outro é Palante, filho de Evandro e melhor amigo de Ascânio. O último, que ofuscava a todos pela beleza, é o próprio Ascânio. Intimidados, os jovens reconhecem no filho de Enéas os traços dos antepassados divinos. Ah, ganhei! Quando eu for rei Iulo, situações como essa vão ser comuns. Iulo? De onde você tirou esse nome? Minha avó. Ela disse que quando eu for rei, me chamarão de Iulo. Agora não me pergunte detalhes. Coitado, se perdeu no personagem. Você vai ver. Ah, claro que sim. Palante, mudando de assunto. Vai ter uma festa na taberna do Sérgio mais tarde. Soube que até umas moças da Trácia vão estar. Bora? Você tá maluco? Amanhã cedo eu tenho aula de arco e flecha. Minha mãe nunca queria deixar. E quem diz que meu pai deixa? Espere que todos durmam e sairemos às escondidas. Pense nos vinhos, nas trácias. Ai, saudades dos lábios de mel de Berna. Ah, você não toma jeito, né? Se o Enéas descobre que você anda desvirtuando as filhas alheias, te deserda, viu? Aí eu quero ver o tal rei Iulo. Você vai ou não vai? Ah, tá bom. Enquanto Ascânio está dando orgulho para o seu biso Júpiter, longe dali, mas nem tanto, o rei Latino recebe Turno, o rei dos Rútulos, em seu palácio. O rei Latino governava os campos da Itália e suas cidades tranquilas em prolongada paz, por enquanto, né? Fruto do relacionamento de Fauno e da ninfa Marica, se vangloriava de ter como bisavô o próprio deus Saturno. Chique! Latino, por decreto dos deuses, não teve filhos homens. O filho que teve morreu ainda criança. Lavínia, sua filha única, que herdaria a casa e os vastos domínios, já estava na idade de casar. Muitos a cobiçavam no Grande Lácio e em toda a Ausônia. Entre os pretendentes, Turno, o mais belo de todos, poderoso por seus avós e antepassados. A rainha Mata, esposa de Latino, desejava-o ardentemente como genro. Acalmem-se, torcedores. Turno, você não imagina como estou animado. Não existe no mundo pretendente melhor para Lavínia. Eu que me sinto honrado. Acredito que essa união elevará os nomes de nossas famílias. E a Itália será o lugar mais poderoso de todos. Não pense que estou reclamando. A Lavínia é um presente dos deuses. Mas desde cedo percebi que não teria um herdeiro de sangue para ocupar o trono. Sempre tive preocupações acerca da escolha do marido de minha filha.
não poderia ser qualquer um. Os deuses me tiraram a alegria de ter um filho varão, mas me deram a felicidade de ter um genro poderoso, cujo exército imbatível poderia derrotar até mesmo Ulisses e seus homens. E Vossa Majestade pode ter a certeza de que honrarei não só o matrimônio com Lavínia, como também o trono que me será concedido quando vossa alma não estiver mais no mundo dos vivos. Acredito então que já podemos considerar o matrimônio como certo, né? Precisamos organizar um banquete para oficializar o noivado. Mas da minha parte está tudo certo. Ótimo! Nesse banquete aproveitarei para conhecer melhor a minha noiva. Sim, mas vá com calma, meu rapaz. A Lavínia é uma moça pura, estoica, tímida, calada. Mal ouvimos a sua voz. Lavínia é um anjo de candura. O anjo de candura está em seu quarto e acaba de descobrir, através de sua mãe, a Rainha Mata, que sua mão foi concedida a Turno. Mas era só o que me faltava. É claro que eu não aceito. Isso é inconcebível, minha mãe. Por acaso, o papai me consultou se eu estou de acordo com esse casamento? Eu juro. Ah, ele tá louco. Eu juro que se ele levar essa história até o fim, eu fujo de casa. Quer saber mais? Eu fujo de casa e ninguém mais terá notícias minhas. E farei muito melhor. Fugirei de casa e dançarei como uma bacante diante da estátua dele. E me entregarei ao primeiro que passar. É isso que farei, minha mãe. Lavínia, fale baixo. Se o latino escuta, tem um infarto. Não seja mal agradecida. Turno é o marido que toda mulher pediu aos deuses, se você o visse. Ah, Lavínia, por Júpiter, é impressionante como aquele homem fica mais bonito a cada dia que passa. Sequer lembrava que ele possuía braços tão fortes. Ah, minha mãe, poderia ser o próprio Hércules. E se um dia eu me casar, eu quero que seja com alguém que o meu coração escolha. E não alguém escolhido pelo meu pai, como se eu fosse um mero objeto de barganha. Lavínia, o que você acha? Que vai aparecer um príncipe num cavalo e vai arrebatá-la? Essas coisas não existem, minha filha. E agradeça pelo presente que os deuses te deram. Enquanto isso, nas praias da Sicília, Enéas, Palinduro e Ascânio tiravam as selas dos cavalos depois dos jogos fúnebres. Já era noite, ela, arrastada por sua carruagem, percorria o eixo da abóbora celeste. Eita, Virgílio! Ai, meu pai, eu acho que eu vou me deitar mais cedo. Estou tão exausto. E amanhã devo acordar bem cedo para as aulas de arco e flecha. Ascânio, não pense que não reparo nas suas saídas noturnas, hein? Eu? Saio apenas para espairecer. Não pense que estou fazendo coisas que não devo. Meu filho, eu já tive a sua idade. Sei exatamente como as coisas funcionam. Enéas, o Ascânio está na idade de namorar, casar, conhecer gente. Sai pra lá com essa história de casamento, hein? Ainda tenho muita coisa pra aproveitar. Esse é Deus meu. Palinuro, Palinuro, Palinuro. Quando menos se esperava, a sombra de Anquises desce de súbito do céu, dizendo tais palavras. Meu filho, que amei mais que a minha própria vida. Procure a morada subterrânea de Plutão e, através do profundo Averno, vem se reunir comigo. Não tô nas tristes sombras do nefando Tártaro. Agora eu moro no Eliseu, na amável companhia dos piedosos. A Virgem Sibila te conduzirá. Chegando aqui, conhecerá toda a tua posteridade e até o futuro. Mas agora, adeus. A noite ainda está em curso. E sinto um bafo dos cavalos arquejantes. Pai, pai, para onde vais?
Ah, de quem foge, meu pai? Por que se esquiva dos meus abraços? O que foi isso? Uma assombração? Ai, Enéas, me segura. Ascânio, me abana. Vou preparar o navio. Iremos ao templo de Apolo falar com a sacerdotisa. Isso! Vá, pai! E fique lá o tempo que for necessário. Não que eu queira ver o senhor longe esta noite, é óbvio, longe de mim. Mas a situação parece urgente. Tome cuidado. Já ouvi falar que muitos mortais não conseguiram voltar do inferno. Ah, mas eu preciso ver meu pai, Palinuro. E ele quer me dizer algo importante. Vamos, me ajudem. Latino estava nos altares do seu palácio consultando uma profetisa para saber se o noivado de Lavínia e Turno traria bons augúrios. Abelhas em densa nuvem atravessam o límpido ar com grande rumor e pousam no alto da árvore. O enxame fica pendurado em um grande ramo. Vejo chegar um herói estrangeiro e um exército vindo do mar. Eles pretendem dominar a alta cidadela. Quando o Latino acende com puras tochas o fogo do altar, vê-se o horror. O fogo ateia-se as vestes e as chamas crepitantes consomem todos os seus ornamentos. Sua faixa real é queimada junto com a coroa resplandecente de pedras preciosas. Como se nada pudesse piorar, as chamas espalham-se por todo o palácio. Tô pegando fogo, tô pegando fogo! Sussurona, a criada real, aparece com um balde cheio de água e joga em seu patrão. Por Júpiter! O que é isso? Chame os bombeiros, sua imprestável! Mas o que houve, pergunto eu, Vossa Majestade. Só ouvi os gritos lá de dentro do palácio. Pensei que era o apocalipse. E você acha que vai impedir o apocalipse com um balde cheio d'água? Vossa Majestade é mal agradecida, pois a próxima vez que estiver parecendo uma tocha ambulante, não conte comigo. Como assim da próxima vez? Está preparando algum tipo de atentado contra mim? Estar não estou, mas bem que devia, né, seu Latino? Pelos 2 meses de salário atrasado. Eu não tenho nem vale-refeição, seu dona profetisa. Eu devia fazer isso pelos meus direitos trabalhistas. E você não passa de uma insolente. Gente, que energia pesada é essa? E não acaba por aí. Eita! E não acaba por aí. Não me diga, o que mais me falta acontecer? Nunca mais vos chamo. A senhora só traz más notícias. Não case sua filha com um dos latinos. Virá um rei estrangeiro, cujo sangue elevará o seu nome aos astros, e cujos descendentes poderão ser prostrados e abatidos sob seus pés. Tudo que o sol olha em seu curso de um a outro oceano. Enquanto ainda estou tentando entender o que a profetisa quis dizer na última frase, Enéas já estava subindo no navio, pronto para também receber as suas profecias. Ascânio despedia-se de seu pai. Tome cuidado, meu pai. Mas como eu disse, não tenha pressa. Mate as saudades do meu avô. Veja também se não tem mais ninguém por lá conhecido. Enfim. Tomarei. Eu sei, meu filho, que você se preocupa comigo. Agora, Ascânio, me prometa que você terá juízo, hein? Pelo menos enquanto eu estiver ausente. Pô, pai! Eu não quero ser chato, severo demais. Mas você precisa entender as suas responsabilidades. Já é um homem. E no dia que eu não estiver mais aqui, tudo que me pertence será seu. Eu entendi, eu entendo. Bom, vou me comportar. Pelo menos enquanto estiver fora. E nada de arrastar o palanque para o mau caminho. A mãe dele já veio me dizer coisas que não gostei. Pai, não se preocupe.
Agora vá e dê um abraço no vovô por mim. Diga que sinto saudades. Até daqui a pouco. E juízo, hein, Ascânio? Juízo. Já na cidade de Eubéia, Enéas dirige-se à elevação onde se ergue o templo de Apolo. E mais longe está a caverna pavorosa, morada da temida Sibila, onde outrora a profetisa, aquela, disse que Enéas estaria no futuro. Já entre nos bosques sagrados de Trívia e do Templo Dourado, enquanto Enéas admira toda a natureza, Deifobe, filha de Glauco, dirige-se ao rei. Não é o momento de se deter diante deste espetáculo. Entre, sem demora. Para entrar na caverna, existiam 100 entradas e 100 portas, mais difícil do que entrar no coração do Crux. E finalmente, chegam ao fim do caminho. Chegou o momento de interrogar os fados. Deus, eis o Deus. Ora, ora, olha quem está aqui, o troiano Enéas. Por acaso veio até mim porque se arrepende de ter renegado a tua família divina? Há muito tempo deixou de nos oferecer votos e preces. É por causa de meu pai que estou aqui. Prometo que em sua homenagem erguerei um templo de mármore maciço e estabelecerei dias festivos. Só peço que me leve até o velho Anquises. Enéas, Enéas, teve a proeza de escapar dos grandes perigos do mar. Entretanto, maiores perigos estarão reservados em terra. Vocês chegarão ao Lácio, um lugar reservado pelo destino, mas desejarão nunca ter chegado lá. Eu vejo uma guerra, uma horrível guerra, e o rio Tibre espumando de sangue. Já nasceu no Lácio um outro Aquiles, filho também de uma deusa. A causa de todos os males, mais uma vez, será uma estrangeira de sangue nobre. O caminho da salvação será perceber o seu verdadeiro destino. Não há provação que se apresente diante de mim uma forma nova ou inesperada. Depois de tudo que passei e perdi, nada mais me abala. Mas como eu disse, eu estou diante das portas do inferno para encontrar meu pai e com ele me entreter. Descendente do sangue divino. A descida até aqui é fácil. Os portões de Plutão ficam abertos noite e dia. Mas voltar à atmosfera superior será difícil. Poucos mortais filhos de deuses conseguiram tal feito. Enéas, acompanhado de Sibila, dirige-se à floresta com as machadadas. O solo começa a retumbar debaixo de seus pés e o alto da floresta move-se. Para longe! Se afastem! Saiam do bosque sagrado! Você, segue o caminho e tira a espada da bainha. E agora coragem, Enéas. A partir daqui, não há mais volta. Marcham escondidos na noite deserta, através das sombras e das moradas vazias do estéril reino de Plutão. Estamos no vestíbulo. À entrada ficam as gargantas de Orco. Aqui fazem seu leito o luto e os vingadores remorsos. Mas aqui também habitam as pálidas enfermidades, a triste velhice, o medo, a mal avisada fome, a torpe miséria. Veja aquelas formas horríveis. Mais adiante estão a morte, a fadiga e depois o sono, irmão da morte, os maus prazeres da mente e mais à frente a mortífera guerra, a demente discórdia com os cabelos de víboras arrumadas em tranças sangrentas. Espera, e é aquilo? São centauros? Sim, aqui habitam as mais monstruosas criaturas. Centauros, silas biformes, górgonas, harpias e a forma da sombra de Trilicipor. Enéas e Sibila embarcam no barco de Caronte, que partia ao longo das ondas do infernal Aqueronte. Ali, uma multidão inteira precipitava-se apressada para as margens do rio. O barqueiro horrendo empurra com a vara o barco, dirige as velas e transporta os corpos nesse barco cor de ferro. De pé, todos pedem para passar em primeiro lugar e estendem os braços ansiosos para alcançar a outra margem. O que significa essa disputa pelo rio? O que procuram essas almas?
porque umas estão afastadas da margem e outras agitam as águas com os remos. Todos estes que está vendo foram abandonados sem sepultura. O barqueiro se chama Caronte, e os que são transportados pelas águas são sepultados. Não lhes é permitido passar por essas margens horrendas antes que os ossos tenham descansado em um túmulo. Durante 100 anos, eles erram e esvoaçam em torno dessas margens. Este é o lugar onde o caminho se bifurca. O lado esquerdo se estende pela cidade do Grande Plutão. É o caminho que conduz ao Elísio. Do outro lado, encontra-se o Tártaro. Oi, essas pobres almas, por que sofrem? O cretense Radamante castiga, interroga e obriga as almas que na Terra cometeram crime a revelar o que foi cometido. Perto daqui, Tisifone açoita os culpados. Nas profundidades do Tártaro, os titãs rolam no fundo do abismo, derrubados pelo raio. E aquele campo? Os criminosos também são castigados por aqui? Não escuto o som de gritos ou chibatadas. Não. Este é o campo das lágrimas. Aqui encontram-se aqueles que o impiedoso amor fez perecer. A própria morte se quer dar repouso a essas pobres almas. Enéas tem uma visão assustadora. Entre as almas, à vista Dido, com a ferida ainda aberta, caminhando pelo bosque. Dido! Por que ninguém me contou? A culpa foi toda minha. Mais uma vez. Dido! Dido! Não é permitido que nenhum mortal ultrapasse os limites desse território. Dido finalmente vê Enéas. Seu aspecto era triste e escorriam lágrimas pelo seu rosto. Me foi prometido que se eu deixasse Cartago, conseguiria salvar a sua vida. Eu só piorei as coisas. Dido, olha pra mim. Eu fui manipulado, agora entendo tudo. O Júpiter, aquele desgraçado, ele só queria que eu fosse embora com aquelas falsas ameaças. Se você soubesse o quanto eu sofri todos esses anos imaginando que você estava casada com o Rei Jarbas... Mas isso é muito pior. Eu sentia que haveria novamente, que estaríamos juntos depois de tudo. Dido tentava ir para junto dele, mas não conseguia atravessar a multidão. Enéas dá o primeiro passo para sair do navio, mas é impedido por Sibila. Detenha seus passos, rei troiano. Eu não me importo com o que é permitido ou não. É a Dido que está lá e eu vou falar com ela sim. Terei que tomar medidas drásticas. Então acabe comigo de uma vez. Nenhuma sensação é pior do que a que estou sentindo agora. Enéas perde Dido de vista. Ela já se escondia no sombrio bosque. Enéas tenta sair do barco. Dido! Dido! Pra onde você pensa que vai? Meu pai... Você não muda mesmo, né? Desista. A alma da Dido ainda está atormentada. Não foi uma morte fácil, mas em breve ela retornará com consciência e sairá desses bosques. Agora venha comigo, que nós precisamos conversar. O Elísio era um vale verdejante. As almas ali reclusas já estavam destinadas a reencarnar. Enéas examinava seus descendentes, os destinos e as façanhas dos que viriam a nascer. Esse lugar é mais bonito do que o lugar onde morávamos, meu pai. Então, você e a rainha estrangeira... O que foi aquilo, meu filho? A rainha estrangeira, pai, se chama Dido. Mas é impressionante a sina dos homens da nossa família. Nós sempre acabamos fazendo as loucuras motivadas por amor. E acredite, com o Ascânio, não vai ser diferente não, viu? Ah, aquele garoto me dá um trabalho, meu pai. Tem paciência com o menino. Ganhei muitos fios de cabelos brancos por sua causa. E hoje, você é meu maior orgulho. Sabe o que me incomoda, meu pai? Ter paciência, resiliência, seguir o destino. Ter que aceitar as coisas porque simplesmente os deuses assim quiseram. Ai, eu não consigo manter o espírito forte. Será que devo agradecer pelas minhas perdas?
por essa saudade? Meu filho, lembra do que eu te disse? Seu destino é onde está o seu coração. O que há dentro de nós é mais poderoso do que qualquer coisa já determinada pelos deuses. A nossa força está em nos permitir em ser vulneráveis e ter sentimentos. Ó, vou te mostrar uma coisa, vem cá. Enéas vê diante de si todo o seu futuro e o futuro de suas gerações como num PowerPoint. Ascânio, Silvio, seu neto ainda não gerado, Rômulo, Júlio César, Augusto, Marcelo, só faltou a Laura Pausini, ícone. Estranha amore! Seus olhos brilhavam. Ele sabia exatamente para onde ir e o que fazer. Quem é aquele subindo aos céus? Ele brilha como um deus. Aquele é você. É o quê? É isso que te torna diferente. Entendeu agora? É a sua capacidade de ouvir os seus sentimentos que te torna essa potência. Enquanto Enéas estava na tour da Barca do Inferno, recebendo os spoilers da sua vida, Latino estava no triclínio com a Marta e Lavínia. Não tenho notícias muito boas para dar. Diga logo, homem. Soube que o palácio inteiro quase pegou fogo. O que houve? Deve ter sido algum mau agouro. Eu falei que essa história de casamento com o Turno, sem o meu consentimento, quero deixar bem claro, que não iria acabar bem. Lavínia, não fale bobagens. Deve ter sido por outro motivo. Não é, querido? Infelizmente, Lavínia tem razão. Os deuses não abençoaram a união. O quê? Isso só pode ser algum engano, Latino. Ahá! Eu sabia! Obrigada, deuses do Olimpo. Obrigada, minha deusa Juno. E tem mais. E tem mais? Como assim tem mais? Lavínia está destinada a se casar com um rei estrangeiro. E eu já suspeito até quem seja. Lá vou eu de novo como objeto de barganha. Na manhã seguinte, Enéas seguiu os fados pela primeira vez. Ao longe, Enéas e os troianos já conseguiam avistar os primeiros sinais da Terra do Laço. Então quer dizer que essa será a nossa casa nova? Sim, Ascânio. E dessa vez, viemos para ficar. Fim da parte 3.